Olá gamers, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Gia Notícias de Gameplay. E hoje irei trazer as próximas etapas lá da fusão da compra da Activision Blizzard pela Microsoft e mais detalhes lá do chororô que a Sony está fazendo para impedir que a Microsoft compre a Activision Blizzard, incluindo alguns detalhes que apontem que essa compra da Activision Blizzard pela Microsoft pode estar caminhando lá para os finalmente, inclusive algumas lavações de roupa sujas do CEO, do atual CEO da Activision Blizzard, Bob Kotick, e seu futuro lá na Activision Blizzard caso ele permaneça na empresa. Então pega sua pipoca, pegue um suco, uma água, que essa novela vai começar. O CEO da Activision Blizzard, Bob Kotick, acusou a Sony de tentar sabotar a compra da Activision Blizzard lá nessa grande saga lá. Quando conversando lá com o jornal Financial Times, Bob acusou a liderança de dificultar a comunicação lá com a Microsoft, que eles estariam sabotando a transição. Aparentemente, a equipe inteira da Sony começou a falar com todo mundo na Microsoft. Eu acho que isso é tudo culpa da Sony para sabotar a transição. A ideia toda é que eles não estão querendo suportar a PlayStation ou a Microsoft. Eles não querem suportar a PlayStation. E em resposta, a Sony comunicou que a companhia está em contato com a Microsoft, mas não tem nenhum comentário a fazer em negociações primárias. Kotick também mencionou numa discussão que ele acredita que a CMA, covetada pela ideologia da FTC, que está recusando acreditar nessa transição que vai afetar o Reino Unido. E o Kotick permaneceu otimista, pelo menos, que a compra da Microsoft vai ser finalizada em julho de 2023. Jim Ryan, que é o chefão da PlayStation, falou para diversos executivos da Activision Blizzard, provavelmente também o Bob Kotick, que eu não quero um novo acordo da Activision Blizzard, eu quero bloquear essa fusão. E ele diz que ele está preparado para prevenir a compra a qualquer custo. Um executivo da Activision afirmou que o chefão da Sony, o Jim Ryan, não tem interesse num acordo lá com o Call of Duty, e ele está apenas querendo bloquear o acordo lá da Activision Blizzard. Num tweet, a chefe de operações lá da Activision, Lulu Cheng Mersev, tweetou afirmando: a Microsoft ofereceu à Sony, a líder dominante no mercado, por cerca de uma década, com 80% de fatia de mercado, um acordo de 10 anos, e esse acordo seria fornecido em 21 de fevereiro. Os executivos da Microsoft e da Sony se encontraram em Bruxelas para tentar detalharem os detalhes do acordo, e foi desse dia que saiu o acordo da Microsoft para trazer a franquia Call of Duty para consoles da Nintendo e também agora para plataformas da Nvidia, mas não teve muito progresso da Sony. E Phil Spencer, o chefão do Xbox, diz que estava disposto a oferecer um acordo maior mas a Sony sempre se recusou. Diz que eles podiam aprovar o acordo caso a Microsoft vendesse só parte do Activision Blizzard, mas a Microsoft estaria indisposta a fazer isso. Mas caso a compra da Activision Blizzard pela Microsoft falhe, o atual CEO da Activision Blizzard, Bob
Kotick, que eu mencionei naquele caso triste que teve com a Activision Blizzard, vai permanecer como CEO. Numa decisão recente, a CMA, que é o órgão regulador de mercado do Reino Unido, deu uma decisão provisória a respeito da compra da Activision Blizzard pela Microsoft, e eu irei ler agora a respeito. E ela propôs umas concessões extremamente estranhas para ela, que eu irei ler agora. Para que a gente aprove a compra da Activision Blizzard pela Microsoft, você vai ter que vender todos os estúdios que cuidem da franquia Call of Duty, venda separada da Activision, ou seja, a Microsoft só vai ficar com a Blizzard, e proibição total da Activision lá. Mas isso não é tudo, pois ainda tem umas etapas para que a Activision Blizzard seja da Microsoft. E esses foram as informações mais recentes sobre a novela da compra da Activision Blizzard pela Microsoft. Mais detalhes sobre essa novela eu irei trazer nos próximos capítulos. Então, para vocês não perderem os próximos, não se esqueçam de se inscrever, comentar abaixo o que acharam desses capítulos e comentar abaixo se a Microsoft vai conseguir ter a Activision Blizzard ou se a Sony vai conseguir impedir que a Microsoft não tenha a Activision Blizzard. Eu gostaria de agradecer a KVM pelo lugar seguinte. Até o próximo vídeo.